Irmãos, graça e paz. Hoje é uma noite muito especial porque estamos celebrando mais um ano, né, aqui na congregação. São 22 anos de existência dessa obra e é motivo de alegria. Essa obra ela tem uma história. Você que está aqui sentado aí para vir adorar o Senhor, você tem uma história nesse lugar. Até mesmo você que não congrega aqui, você tem uma história de intercessão e que Deus ele seja glorificado. Louvamos ao Senhor porque Ele nos alcançou. É motivo de alegria, porque o céu nos alcançou. A gente não merecia, mas Ele nos escolheu. Se alegre nessa noite, porque Ele te escolheu e me escolheu. Não havia mérito nenhum em nós de estarmos aqui, mas o nosso Deus, Ele tem um plano na nossa vida. E eu sei que tem pessoas aqui, se não fosse o Senhor na sua vida, talvez nem aqui você estaria. Talvez a tua família tivesse até participado do teu velório, mas o céu ainda tem algo na sua vida. Eu quero pedir aos irmãos que abram lá em 1 Coríntios, para a gente dar início a esse culto de ações de graça. A gente está oferecendo esse culto de ações de graça pela existência dessa congregação neste lugar e também pela vida do nosso pastor. Mais um ano de vida e é noite de gratidão. Os amigos que aqui estão, sejam bem-vindos. As ovelhas que congregam aqui, eu lhe peço que você, quando entrar aqui nesse lugar, fique aí na intercessão, porque quando se trata assim de um culto, né, vamos dizer assim, festivo, né, às vezes a gente fica inquieto, mas eu queria pedir a você que você ficasse aí na intercessão, para que Deus ele possa receber a adoração de cada um aqui nesse lugar. Amém? Irmãos, esse livro aqui de 1 Coríntios, capítulo 15, se você ler em casa, eu não vou ler, só vou ler apenas um versículo para a gente não tomar muito tempo, mas Paulo aqui ele vai tratar um assunto sobre a ressurreição de Cristo, um assunto que muito nos interessa, e eu quero apenas ler o 28, que tem tudo a ver comigo e com você aqui nesse momento, nessa noite. Paulo ele vai terminar aqui essas instruções aqui alertando a igreja, dizendo o seguinte: portanto, versículo 58, portanto, meus amados irmãos, sejam firmes, inabaláveis e sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que no Senhor o trabalho de vocês não é vão. Tudo que você faz no reino, Deus está vendo. Até aquele banheiro ali que você limpa, Deus ele vê. E saiba que não é vão. Cada trabalho feito na obra do Senhor não é vão. Então vamos orar nesse momento. Eu quero convidar a Isabela. Vamos nesse momento então a cânticos ao Senhor. Mas eu quero pedir que a gente feche os nossos olhos e vamos fazer uma oração ao Senhor. Fale com Ele nesse momento, agradeça, eu sei que você já falou com Ele nesse dia, né? Mas vamos novamente aqui orar, pedir que o Senhor, Ele derrame a presença dEle nesse lugar, na nossa vida, que Ele se utilize de cada vida que vão, né, passar por aqui, os que vão ministrar o louvor. Ô, irmãos, que esses louvores subam e Deus receba o nosso louvor. Porque eu quero lhe dizer, viu? Quando a gente chega aqui, realmente as carnes tremem, a gente fica com medo. Mas é isso mesmo, na presença de Deus é para ter medo mesmo. Feche seus olhos. Se quiser ficar de pé, fica à vontade também, tá bom? Fica à vontade, fique à vontade. Pai, nós queremos te louvar e bendizer o teu nome, Senhor. Nós queremos te pedir perdão, Pai, pelo nosso pecado. Queremos, ó Deus querido, dizer a ti nessa noite que nós amamos a ti. Obrigado, Deus de Israel, por tudo que o Senhor tem feito na nossa vida, Senhor. Obrigado porque Tu abriu essas portas aqui e alcançou vidas, meu Deus. O Senhor tem sido conhecido nesse loteamento e nós louvamos o Teu nome. E aqui nós estamos nessa noite para celebrar e dizer que Tu és grande. E dizer que Tu és fiel, que Tu és tremendo. Dizer que Tu merece toda honra, toda glória, todo louvor. Nós queremos nessa noite, Deus, dizer a Ti, ó Senhor, muito obrigado, porque até aqui nos ajudou o Senhor. E nós queremos entregar este culto, que o Senhor contemple cada vida que já entrou aqui, Senhor.
Tu conhece a condição de cada vida, a estrutura de cada vida, o que eles viveram no dia de hoje. Tu sabe tudo, meu Deus. Mas aqui a gente está nessa noite como pó, pedindo a Ti, Pai, que a Tua presença seja derramada, que a gente adore a Ti, Espírito, em verdade, neste lugar. Que a gente não venha se prender a nada, que a gente venha se desligar dessa terra e tão somente pensar no céu. Porque o Senhor nos prometeu o céu, nós temos vida eterna, Pai. E nós queremos Te agradecer nesta noite, Deus, obrigado, Senhor. Porque Tu nos arrancou da mão do adversário. E hoje nós estamos aqui de posse de vitória. O inimigo perdeu vidas. E o Teu nome foi glorificado. Recebe toda exaltação, todo louvor. Nós queremos entregar nas Tuas mãos cada vida que já entrou aqui, Senhor, que veio adorar o Teu nome. Cada vida que viu esse convite aí nas redes sociais e disseram, eu vou até lá. Hoje a IBM Valentina está fazendo mais um ano de vida, eu vou lá adorar o Senhor. Eu vou lá privilegiar aquelas vidas que estão ali, Pai. E eu sei que cada vida que entrou aqui, Tu tens um propósito muito grande, meu Rei. Eu sei que nessa noite Tu vai restaurar vidas, Tu vai fortalecer vidas. Eu quero entregar esses ministros nas Tuas mãos. Tira toda inquietação. Tudo que não provém do Senhor, caia por terra agora, na autoridade que há em nome de Jesus. Enche Teus filhos, Pai, que o Senhor possa receber a nossa adoração neste lugar, Pai. Que toda a honra e toda a glória seja dado a Ti. Toma a Tua filha, abre a boca da Tua serva, Pai. Que o Senhor receba toda a adoração. Que toda e qualquer resistência que a gente não está vendo no reino espiritual vai caindo por terra agora. Em nome de Jesus, se existem vidas aqui nessa noite, com o coração endurecido, com resistência, vai saindo agora. Porque nós entramos aqui para adorar o Rei. Seja adorado o Rei da Glória. Seja exaltado o Rei da Glória. Alabaia, Shudekomadai. Ele é grande e é fiel. Ele é o dono desta casa. Ele é o dono das vidas. Ele é dono de tudo. Só Tu merece honra e glória. Que todo eu caia por terra. Nós não somos nada, Jesus. Só Tu é grande, Jesus. Recebe a adoração do Teu povo, Rei. Adore a Ele, adore. Adore a Ele, porque eu já sinto Ele na casa. Eu já sinto a presença do Espírito Santo aqui conosco. Que o Senhor enche esses ministros, Deus. Enche, que seja noite de salvação. Que essa noite seja noite de vida. E se render e dizer, eu quero servir a este Jesus. Em nome do Senhor, Pai, nós Te oramos nessa noite e Te exaltamos por tudo que Tu és. Em nome do Senhor Jesus, em nome de Jesus. Move com as palmas a Jesus. Louva, Isabela. Amém. A paz do Senhor para a igreja. Motivo de alegria estar mais uma vez nessa casa que tanto abraça o meu ministério, o ministério dos meninos. E deixar aqui em Êxodo capítulo 3, verso 14. E disse Deus a Moisés: eu sou o que sou. E ele disse: assim dirás aos filhos de Israel: eu sou, me enviou a voz. É assim que você vai gritar todos os dias quando você se levantar. Você pertence ao eu sou. Então você não tem o que temer. Cada um de nós tipifica essa sarça. Às vezes alguém pode olhar e achar que não tem estrutura, mas Deus, Ele se utiliza da sarça, porque é a presença dEle que vai te dar estrutura, que vai fazer com que as guerras não te consumam para adorar, engrandecer e fazer a obra dEle na terra. Vivemos tempos que não são muito diferentes dos tempos de Moisés. O eu sou te enviou. E que você, nessa noite, possa fazer um grande coral, engrandecer e declarar. Amém?
Eu poderia estar em qualquer outro lugar, mas tua glória me atraiu, tua presença me atraiu. Tentei me esconder por medo de não viver, mas tua glória me atraiu, tua presença me atraiu. É que a sarça pegou fogo e não se consumiu, e a voz que saiu dela um dia me atraiu, e o meu coração queimou até que descobriu que um dia com tua glória vale mais que mil. É que a sarça pegou fogo e a voz que saiu dela um dia me atraiu, e o meu coração queimou que um dia com tua glória, um dia com tua glória vale mais que mil, vale mais que mil. Não tem preço que pague estar na presença dele. Eu poderia estar em qualquer sua glória me atraiu, tua presença me atraiu. Tentei me esconder por medo de não viver, mas tua glória me atraiu, tua presença me atraiu. É que a sarça pegou fogo e não se consumiu, e a voz que saiu se faça presente nesse lugar, assim como aquela sarça queimava e não se consumia, que nessa noite venhamos tremer e estremecer diante da tua presença. Atraído pela tua presença, não me vejo. Você serve ao eu sou. Seu nome é irás prover de novo. Eu creio em ti. Haja o que houver, venha o que vier.
quem Ele é, seu nome é Jeová. Eu creio em Ti, haja o que houver, irás. Eu creio em Ti. A provisão ela vem para quem obedece, para quem teme o Eu Sou. Eu não sei se você conhece aonde surgiu, como surgiu na palavra o Deus da provisão. Gênesis capítulo 22 vai relatar quando Deus ele pede a Abraão, seu filho Isaac, o filho da promessa. Deus provavelmente falou com Abraão, porque se fosse pedir a Sara, provavelmente ela não entregaria. Uma mãe, ela não abre mão do seu filho. E meditando nessa palavra, Senhor, o Senhor pediu algo dessa forma, que o Senhor queria que Abraão entendesse. Eu não sei como você chegou aqui, mas eu quero que você entenda que o sentido é muito mais além. O Deus da provisão, o sentido da provisão não é apenas receber o venha a nós, mas faça a tua vontade em mim. E quando Deus ele pede Isaac a Abraão, ele nunca quis que Isaac fosse morto, porque ele estaria sendo contra a sua própria palavra, porque ele não aceitava sacrifícios humanos. Ele queria que Abraão sacrificasse Isaac no seu coração, porque nada pode roubar a tua prioridade. Se essa igreja está de pé, é porque nesses 22 anos tem colocado Cristo como a pedra fundamental, como prioridade. Tem sacrificado, porque é isso que é evangelho. Receber os feitos do Senhor, receber a provisão, tem que obedecer. Tem que negar a si mesmo e carregar a cruz. Haja o que houver. Haja o que houver. Venha o que vier. Irás prover de novo. Eu creio em Ti. Eu não vivo do que vejo, mas vivo do que creio. Irás. Eu creio em Ti. Aleluia. Ele está aqui. Ele está aqui. Pastor, a igreja pode ficar de pé? Vamos ficar de pé. Vamos nos desprender, porque Ele já chegou nesse lugar. Ele merece toda a adoração. Ele sabe, os planos dEle são maiores do que os nossos. Já foi dito aqui que foi Ele que nos escolheu. Foi Ele que nos chamou para a salvação. Quando nós estávamos mortos, Ele nos resgatou, amém? Aleluia. Frustrarão os planos.
Mas os planos de Deus ninguém impedirá. Por que temer se você sabe que Ele é o mesmo? Ele não mudou, Ele é o mesmo que estava em Gênesis 1 e continua operando e a soprar sobre a terra e sobre esse lugar. Deus do que na mão dos homens. Só Ele tem palavras de vida eterna. Só Ele tem. Só Ele é o caminho e a verdade e a vida. Queremos Te engrandecer, Senhor, porque sem a Tua presença nós não conseguimos acordar, nós não conseguimos levantar, nós não conseguimos abrir os nossos olhos, nós não conseguimos caminhar, porque é Tu que coordena, é Tu que dás a ordem, é Tu que nos sustenta. Tu criaste todas as coisas. Ele sonda e conhece o Teu coração. É o Deus que anda sobre as águas. Só Ele, só Ele. Só Ele fez esse feito. Então, o que é para Ele os seus e os meus problemas, as minhas questões, as minhas dores, as suas dores, diante desse Deus que anda por cima das águas? Ele está aqui, Ele não mudou, Ele não mudou, e Ele diz: eu sou, estou aqui. Ninguém pode Te ajudar, ninguém pode Te levantar. Mas se Deus tem um plano contigo, ninguém impedirá. Ele é imutável, Ele não muda. Eu e você muda,
Eu e você se confunde, mas Ele não se confunde, Ele não erra. Ele não erra o alvo. Cristo não tem plano B, eu e você tem. Eu e você tem outros caminhos, mas Ele tem um caminho. Como forte, como fogo no recinto. Pra quem não me conhece, sou eu, Deus, que falo agora contigo. Sou ilimitado, meu poder é grande. O universo inteiro é um ponto distante. Perto da minha glória, tudo que é grande fica pequenino. Sou eu quem faço a chuva descer sobre a terra. Sou eu quem faço as flores florescerem no seu jardim. Sou eu quem ponho o doce do mel. Sou eu quem pinto o azul do céu. Sou eu quem tinjo de branco e amarelo os mais lindos jasmins. Quando pesa a força do meu braço, eu entro dentro da fornalha e faço um caminho.
Ele é o Comandante Supremo. Amém? Agradeço a oportunidade. Como diz o pastor Efraim, ele é grande. Nosso Deus é grande. Irmãos, nesse momento, eu quero convidar a nossa irmã Elivane, que ela vai expressar com o nosso pastor. Pode vir. Ela é a mãe da nossa diaconisa Flávia. E eu quero pedir que as adolescentes se preparem. Já estão aí prontas, estão? Estão prontas? Porque após, elas também vão expressar. Irmãos, o ministério, pode vir, irmã. Esse ministério de dança, nós temos aqui uma jovem que a mãe dela se converteu aqui. Pode vir, irmã. A irmã dela se converteu aqui, que é minha cunhada, né, Marisa. Se converteu aqui no círculo de oração. Quando eu conheci Patrício, Marisa ainda não conhecia Jesus, o diácono Joênio não conhecia Jesus, e ali Estezinha nasceu, e bem pequenininha ela já fazia dança, e hoje ela vai estar participando também, e isso é noite de alegria, porque é Deus que escolhe as vidas, é Deus que fortalece as raízes, e o nome dele é glorificado, e eu me alegro, porque, irmãos, Deus, ele tem sido conhecido nesta casa. E se alegre, porque a sua família continue perseverando, porque a sua família também vai ter uma experiência com Jesus. Creia nisso, a gente está aqui na terra para isso. Você não está aqui para se apresentar, você não está aqui para fazer show. Não, igreja não é isso. Evangelho não é nada disso. Evangelho não é a gente achar, vou entregar a vida a Jesus para ficar rico. Não, entrega a vida a Jesus para ter experiência de fogo. Né? Porque quando a gente entrega a vida a Cristo, a gente é confrontado, o céu começa a trabalhar na gente, e a gente vê que realmente a gente era uma praga e precisava mudar. Evangelho é isso. Então você que veio para o Evangelho, achando que Evangelho, eita, eu fiquei triste que eu não estou conhecido. Não, você está aqui para ser uma boca de Deus na terra, para fazer Jesus ser conhecido. Então se alegre, irmão, para com essa besteira, porque ninguém me vê. Não, Deus lhe vê. Amém? Ele vendo você é suficiente. Então se alegre. E a irmã vai expressar algo com o nosso pastor também nessa noite. Saúde a igreja com a paz do Senhor. Eu quero, nesta noite, externar toda a minha alegria pelo aniversário dessa igreja. Também do nosso pastor. Eu não sou dessa igreja, não me congrego aqui, mas sempre estou aqui, que meus filhos se congregam aqui. Eu sou da Assembleia de Deus, mas o importante é que nós estamos aqui na casa do Senhor, sentindo a presença dele, não é, irmã? Isso aí é o mais importante. Eu quero convidar, por favor, o nosso pastor Patrício, que eu considero ele como meu pastor também, né? Dia de aniversário. Parabéns, hoje é teu dia. Felicidades almejamos. A bênção do Salvador a ti e aos teus desejamos. Saúde, paz, mil venturas, anos bons de alegria e a palavra de Deus no coração cada dia. Que muitos aniversários possas fazer bem feliz hoje, e hoje terás, se escutares, o que o bom Jesus te diz. Parabéns, pastor, que Deus lhe abençoe e lhe dê muitos anos. Acho lindas as poesias que ela faz. As adolescentes podem entrar, por favor? Estão prontas? Pode vir. Elas também vão expressar, né? Com a dança, gratidão a Deus por mais um ano de existência dessa igreja, pela vida do nosso pastor. E os pastores que já estão aqui das congregações, eu vou deixar para o pastor Jean apresentar, então o pastor Patrício, tá bom? Saúde a igreja com a paz do Senhor, amém? Salmo 108. Meu coração está firme em ti, ó Deus. Por isso, te cantarei louvores com todo o meu ser. Despertem lira e harpa.
Quero acordar o amanhecer com a minha canção. Eu te darei graça, Senhor, no meio dos povos. Cantarei louvores a ti entre as nações. Pois o teu amor é mais alto que os céus. A tua fidelidade chega até as nuvens. Ser exaltado, ó Deus, acima dos mais altos céus. Que a tua glória brilhe sobre a terra. Fracassos e as vitórias te darei também.
Irmãos, vamos agora apresentar algumas imagens aqui. Eu queria pedir que apagasse as luzes, por favor. Não vai ser vídeo, é algo rápido, tá bom? Para quem não conhece a história da igreja, eu sei que cada membro que tem aqui pode pensar assim, ah, mas eu já conheço a história, mas a gente está comemorando hoje mais um ano, então a gente todo ano fala a história da igreja e que você possa prestar atenção, tá bom? Eu peço que apague as luzes e pode soltar as fotos, Helios, por favor. É porque aquelas ali ainda, eu vejo essa luz aqui forte, pensei que ainda estava... Pode soltar. Gente, para quem não conhece a história dessa igreja, essa igreja começou em 2001. Eu lembro que eu entreguei a vida ao Senhor em 2001, lá na igreja do Pastor Egito. E aí eu vim morar aqui no Valentino, inclusive na rua que a minha sogra mora hoje. E aí Pastor Jean, ele vai postar aí já, vocês vão ver a foto, mas enquanto isso eu vou iniciando para a gente ganhar tempo, tá bom? E aí Pastor Jean ligou para Luzimar, porque Luzimar cedeu o terraço da casa dela. Pronto, aqui é Luzimar, diaconisa Luzimar. Eu queria pedir a Helrisson que ele postasse agora a foto de Dorinha, certo? Luzimar cedeu o terraço da casa dela e Dorinha, todos os domingos, ia lá e pregava o plano de salvação para crianças, a ponto que a rua, as crianças começaram a participar, foi crescendo o número, elas preparavam o lanchinho e aquele trabalho foi crescendo. Os pais também começaram a conhecer o Senhor. E aí, chegou um momento que o terraço não cabia mais. Então, o pastor Jean, ele alugou uma congregação aqui nessa rua por trás. Essa, deixa essa foto aí parada, por favor, Helios. Essa foto aí agora já é aqui. Mas quando o pastor Jean alugou, era aqui nessa rua atrás. Inclusive, nós temos aqui membro que mora vizinho essa igreja. E também conhecer o Senhor. Ali saiu pastores como Laércio, né? Rafael é pastor. Então, tudo isso, irmãos, é o Senhor que alcança as vidas. Quando a gente prega o Evangelho, a Bíblia diz: conhecereis a verdade, ela vos libertará. Então, quando a gente prega o Evangelho, as vidas se rendem, eles se arrependem e o nome do Senhor é glorificado. Então, a gente começou a congregar ali nessa rua atrás. E eu lembro que pastor Rinaldo, que foi o primeiro obreiro desta obra, irmão da missionária Rosiane, ele começou a orar e comprou esse terreno. E aqui a gente deu continuidade. Aí pode passar a próxima foto. Aqui a diaconisa Fátima, ela também foi uma das fundadoras da igreja. Ela, juntamente com Luzimar, com Dorinha, foram as fundadoras desse lugar. E ela está aqui, né? Diaconisa Fátima, cadê ela? Está ali, ó. Está aqui, servindo o Senhor. Essa guerreira aí, irmãos, ela já partiu para a glória. Ela era uma das intercessoras deste lugar. A irmã Eunice, a gente vinha todo dia de manhã, 6 horas da manhã. Está ali Ana Lídia. Fica de pé, Ana Lídia. Está ali a filha dela, que também pode sentar. Obrigado, meu amor. Eliane também, que é irmã. E aqui também é outra intercessora, a irmã Zizuína. Ela também já partiu para a glória. Irmãos, essa irmã, pastor Tiago, a oração era de 6 da manhã. Aí eu abri a igreja de Luz e Mais de Revezava. Teve dia aqui que eu chegava de 6h05, 6h10, já está atrasado. Ela era bem exigente. E essa mulher tem uma história, ela deixou legados aqui. É o que a gente deve fazer, deixar legados. E eu fiz questão de pedir essa foto. E está aí. Ainda tem mais foto, Helios? Não, né? Encerra aí, né? Então, quero aqui dizer a vocês que quando demos continuidade aqui, vieram outros obreiros também que fizeram história aqui, porque eu entendo, irmãos, que Deus, ele se utiliza de pessoas para fazer uma obra em determinado lugar. E depois Deus se utiliza de outras. E a gente sabe que cada um vai construindo histórias. A verdade é que cada obreiro que passou aqui, cada um plantou uma semente. Aí depois do pastor Rinaldo, veio o pastor Lindomar. Foi aí onde iniciou a história de pastor Patrício nessa casa. Pastor Lindomar fez um trabalho muito lindo aqui também. Eu lembro que um domingo, não vou esquecer disso nunca, em 2002, estávamos aqui adorando, acabou o culto. O filho da diaconisa Fátima, que
pregava o evangelho para Patrício. Um dia, Patrício, lá na casa do pastor Jean, fazendo um trabalho, o pastor Jean também teve uma participação também na história de Patrício em relação ao plano de salvação, porque estamos aqui para ser canais. Seja canal de Deus, porque Deus, ele, o desejo de Deus é alcançar as vidas, porque o inimigo está ceifando as vidas, enganando as vidas, irmãos. E a gente precisa continuar com esse trabalho. E eu lembro que o culto acabou, todo mundo indo embora. De repente, o pastor Lindomar abordou ele aqui. Ele estava emocionado lá, teve uma experiência com Deus, entregou a vida ao Senhor. E aqui, Patrício, ele liderou o trabalho de jovens, foi líder de jovens. Depois ele veio a diácono. Depois ele veio a evangelista. Ele tem uma história aqui nessa casa, uma história de testemunho. E eu louvo a Deus pela vida dele, pela vida dos irmãos, que faz parte dessa história. Veio também a pastor, e hoje está aqui fazendo essa obra. Ele é muito limitado, nós somos muito limitados. Mas o Senhor escolheu você, Patrícia, para estar aqui. E que Deus lhe fortaleça. Essa igreja está com você. E com essas vidas que eu apresentei a vocês, que foram fundadoras do início, eu quero dizer a vocês que Deus fez crescer essa obra. E eu quero que fique de pé os obreiros oficiais dessa casa, todos os evangelistas, todos os diáconos, todas as diaconisas, fique de pé, por favor. Todos os oficiais, fique em pé. Está aí essas pessoas, esses homens e mulheres de Deus. Irmãos, eu me emociono nesse culto, porque eu sei que o inimigo, ele tem ódio das vidas. E o que ele puder fazer para destruir as famílias, ele faz. Mas eu louvo o Senhor, porque Deus tem sustentado sua casa. Eu quero dizer para os obreiros oficiais dessa casa, quero deixar aqui a minha gratidão por tudo que vocês têm feito nessa obra. Temos ali a equipe de mídia, porque a gente... Somos gratos pela vida desse rebanho. Que Deus abençoe a vida de cada um neste lugar. E eu quero convidar o pastor Tiago para orar por esse rebanho. Fique de pé, igreja, toda a igreja de pé. Eu sou muito grata pela vida de vocês, viu? Ore, pastor, estou feliz porque o senhor veio, viu? Pra cá. Ore pela vida desse rebanho, que Deus fortaleça a nossa vida. Porque eu creio que está só começando o que o Senhor tem ainda nesse lugar, no nome de Jesus. Queridos, a graça e a paz de Cristo Jesus. Nós podemos ver a mão de Deus nesse lugar. Tudo isso tem sido o Senhor que tem feito. Nós vamos orar nesse momento, agradecendo pela vida de vocês, mas também quero, nesse momento, orar agradecendo pela vida do pastor Patrício, dizer a vocês que vocês são privilegiados, porque Deus tem levantado um homem de Deus para estar aqui intercedendo por este povo, pela vida de vocês, pela família, um homem de caráter ilibado. Eu posso dizer isso porque não só o conheço como pastor, mas como amigo, né? De viagens, de passeio, de estarmos juntos. E aonde nós temos andado, nós temos visto que Patrício tem um testemunho de um homem de Deus. Isso se reflete na igreja que ele está à frente, né? Então vocês são extremamente abençoados por conta disso. E nesse momento nós vamos orar agradecendo pela vida de vocês, mas também pela vida de Patrício, sua esposa, a missionária Luciana. Que Deus continue abençoando vocês poderosamente. Esta, nós podemos dizer que esta é uma igreja que tem crescido em Deus e na palavra. Pai, nós queremos te louvar, Pai. Queremos te louvar, porque tudo aqui nós podemos ver a tua mão, Pai. É o Senhor que tem feito e para nós é algo maravilhoso. Nós queremos te louvar, Deus, porque o Senhor tem levantado os recursos necessários para este lugar.
Quantas vezes o teu filho tem orado e tem dito: Deus, eu não tenho condições, mas o Senhor tem as provisões necessárias. E o Senhor tem levantado. Nós podemos dizer, Pai, que até aqui tem ajudado o Senhor, tem sustentado. E quantas vidas neste bairro têm sido abençoadas, Pai, porque o Senhor tem emanado deste lugar, Pai, a tua bênção. Que o Senhor continue abençoando o teu povo, fortalecendo o teu povo. Pai, que a mensagem pregada neste púlpito, Deus, continue fazendo efeito nos corações, para transformar, para restaurar, para regenerar, Deus, para criar no sentimento do ser humano arrependimento. Pai, ó Deus, que a tua palavra continue fazendo isso. Também queremos te louvar pela vida de Patrício, Pai, pela sua esposa, Deus. Fortalece este homem, Pai. Quantas vezes, Pai, o teu filho tem dito: Deus, eu sou tão limitado, eu não tenho condições, eu estou cansado. Mas o Senhor tem fortalecido a sua força. Quantas vezes, Deus, a tua filha, Pai, tem carregado um peso tão grande, Pai, mas o Senhor tem derramado sobre a vida dela um bálsamo, Pai. Deus, continue fortalecendo este casal, dando a eles sabedoria, dando a eles, Pai, entendimento e visão, Pai. Porque tudo isto aqui que nós temos visto, Pai, foi o Senhor quem plantou no coração do teu filho. Ah, Deus, tendo a certeza que o Senhor poderia mandar o recurso da onde não existia. Oi, Pai, dando ao teu filho força, fé e ousadia. Porque nós cremos, Pai, que coisas maiores ainda virão. Que a tua bênção, Deus, esteja sobre esta casa. Assim nós te pedimos em nome de Jesus. Amém. Vem, Isabela, louvar o hino pro ofertório. Chega. Irmãos, oferta com alegria nesse culto também, tá bom? Eu também sou muito grata ao Senhor. Deus, Ele tem suprido as necessidades dessa casa, né? Tem sido muito fiel, tá aí, ó. Tudo isso aqui, né, irmãos? A gente sabe que isso aqui é tudo conforto, né? Você não tá no calor. Isso é tudo é provisão do Senhor, não é verdade? Então, que Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Eu peço que os diáconos, né? Você tem na cadeira aí o QR Code aí, que agora é tudo chique. Minha gente, a gente está vivendo um tempo, né, não? Antigamente colocava o dinheirinho ali, ninguém tem mais dinheiro em bolsa, mas tudo na conta. Então, nessa noite, que Deus possa abençoar ricamente cada membro, cada pessoa que tem ofertado nesta casa. Deus abençoe vocês. A paz do Senhor mais uma vez. Vamos continuar engrandecendo esse Deus que é o comandante supremo das nossas vidas, aquele que peleja as nossas guerras, as nossas causas. Quando você entende o Deus que você serve, quem Ele é, a caminhada ela fica mais... Você recebe um ânimo, um conforto para andar mais uma milha. Quando você entende o Deus que você serve, então não tema, porque você serve a um Deus que pode todas as coisas. Ele é o comandante supremo. Ele tem dito que Ele é o Eu Sou, que nunca mudou. Ele é o início, meio e fim, amém? Aleluia. Legítimo, único autor da criação, o universo
é obra das minhas mãos. Entre os homens sou digno de adoração. Ele é o Deus e eu não necessito de dar explicações. Eu sou o responsável das minhas ações. Eu nunca errei e nunca errarei. Eu faço o que faço, pois de tudo eu sou rei. E quando o inferno pensou que me venceu, e quando nos primórdios o homem corrompeu, eu me levantei e entrei em ação e mostrei que o controle ainda está em minhas mãos. Eu sou o Todo-Poderoso, exaltado, venerado, Filho, Pai, o Espírito adorado, a estrela da manhã, comandante supremo. É mais rápido que a luz, inexplicável como o vento. Eu ando sobre as nuvens e caminho sobre as águas. Proteja minha igreja, sem precisa de muralha. Nunca fui, eu sempre sou. Não tô preso ao tempo, pois o tempo eu quem dou. Traço, faço, desfaço, pego em cima, ponho embaixo. Exalto a quem quero e humilho o exaltado. Eu sou e ninguém é igual a mim. Eu sou, sou o começo e o fim. Ainda antes que houvesse dia, eu sou e ninguém há que possa fazer escapar das minhas mãos. Operando nosso Deus, quem impedirá? Sabe quem Ele é? Ele é o teu Deus, o que fez o mar no caminho, que fez uma vereda e que fez com que os carros do Egito caíssem e nunca mais se levantassem. Estidos como pavios se apagaram. Ele faz uma coisa nova na tua vida. Não se preocupe com os inimigos, porque sabe o que Ele faz com eles? Quebro, quebro o arco e corto a lança. Queimo, queimo os carros no fogo. Pois eu vivo eternamente. Os Carlos também é fruto dessa obra, viu? Vivia na bagaceira, não era, Carlos? Era. Olha o que Deus fez. Homem de Deus, viu? Aleluia. Homem de Deus. Irmão, isso é motivo de alegria. Outra pessoa que também. Cadê a Anitta? Ela está aí? Fala assim, Anitta. Ela saiu? Gente, Anitta. Estava conversando com ela hoje. Anitta se converteu aqui em 2019. Quem conhece a Anitta aqui... Sabe quem era a Anitta? Anitta, ela arrumava os santos lá, pintava os santos terreiro de Umbanda. Preparava as comidas para as entidades. Mas quando o céu quer salvar alguém, irmãos, basta uma palavra dEle. Ei, se alegre nessa noite. É noite de alegria, porque Deus tem sido conhecido neste bairro. As vidas que o inimigo vivia ali querendo ceifar, destruir, Deus libertou. Eu me alegro porque aqui os frutos, está aí, ó, fruto, ó, isso é o Senhor. Isso aqui não é mérito de homem não, irmãos. É o Senhor, quando quer alcançar um coração e transformar uma família, Ele faz. Amém? Então,
Carlos vai orar agradecendo pelas ofertas. E antes a gente passar para o pastor Jean, que já chegou, eu quero apenas ouvir, porque para representar todas as IBM, a gente ouviu o pastor Josivan, representando todas as congregações, para deixar uma palavra de gratidão para Patrício, porque a gente dividiu o culto em duas etapas, né? A gente fez o quê? Hoje a gente está focando mais no aniversário da igreja, e amanhã a igreja local também vai expressar algo para o nosso pastor, tá bom? Cumprimento a igreja na paz do Senhor. Eu te peço, igreja, que fique de pé, por favor. Soberano Deus e eterno, está aqui, Pai, dízimos e ofertas de tua casa, Pai. Tu sabe, meu Pai, para este lugar estar desse jeito, meu Pai, é a tua mão que é grandiosa. Quantas portas de emprego, Senhor, o Senhor não abriu para o teu povo. Gente hoje necessitava, papai, de um emprego. E o Senhor ali foi e abriu, porque é o Senhor que é o dono do ouro e da prata, Senhor. Nada nós temos neste lugar. Se nós temos alguma coisa, é porque é do céu que é entregado. Quando é um ímpio, aleluia. Quando é um ímpio que recebe alguma coisa, meu Pai, mesmo assim é o Senhor que abençoa. Agora, quando é o teu povo, meu Pai, é o sangue, é a graça, é a misericórdia, meu Pai. É tudo é pela misericórdia que o teu povo recebe, meu Pai. E se nós estamos aqui, é porque a tua mão está sobre nós, Pai. Obrigado por dízimos e oferta, Pai. Obrigado por esse culto maravilhoso que o Senhor está dando aqui, meu Pai. É bênção do céu. Tenha toda a liberdade, meu Pai, neste lugar. Abençoa cada vida, cada alma neste lugar. Em nome de Jesus. Amém. Pode vir, pastor Josivan. E depois, pastor Enéas ora pelo pastor Jean. Tá bom, gente? No final, Patrício, o pastor Patrício se expressa aí. E o pastor Jean vai apresentar os visitantes, tá bom? Queridos, graça e paz a todos. Que alegria podermos estar aqui para mais um aniversário da IBM Valentina, né? Eu não esperava a oportunidade, né? Mas fica da minha parte, que todos sabem que tenho uma grande amizade pela vida do pastor Patrício. Fica suspeito, né, eu poder falar alguma coisa, né? O pastor Patrício, assim, tem sido uma pessoa excepcional na minha vida. Tem sido uma pessoa que a gente zela pela vida dele, porque, assim como o pastor Tiago falou, é um homem de Deus. Às vezes, quando eu estou com ele, parece que eu me sinto mais pecador. De tão santo que esse homem é. Então, assim, nós louvamos a Deus, e tem sido uma bênção, né, poder ter a amizade do pastor Patrício. Eu queria ler no Salmo 37, verso 18, 19. Eu acho muita expressão, muito bonita essa expressão do salmista Davi, quando ele diz assim: o Senhor cuida da vida dos íntegros, e a herança deles permanecerá para sempre. Em tempos de adversidade não ficarão despercebidos, em dias de fome desfrutarão fartura. Eu creio que aqueles que estão na presença do Senhor, Deus cuida da vida dessas pessoas. Queria dizer para você, pastor Patrício, representando todos os pastores, Deus cuida da tua vida de uma forma muito especial. É algo que você já sabe, mas como é bom entender que você é amado no nosso meio. Como é bom entender que você é um pastor que nós podemos olhar e dizer: temos um pastor íntegro que nós podemos olhar e se espelhar pela vida dele. Então, nós louvamos a Deus, que em tempos de crise, que em tempos de dificuldades, Deus possa abençoar a tua vida profundamente. Que nas suas dificuldades e nas suas crises, que Deus possa olhar para você e possa dizer: eu estou com meu servo, para aquilo que der e vier. Que Deus abençoe, queridos, mais uma vez, todos da IBM. Que Deus abençoe a cada ministério, a cada igreja, a cada pastor que está aqui.
mais uma vez, deixo o meu abraço para a sua vida, em nome de todos, em nome de Jesus. Amém. Graça e paz do Senhor Jesus, amém? Pode se pôr de pé essa noite, mais uma vez. Iremos orar pela vida do nosso pastor, pastor Jean Kleber. Quero deixar um versículo para o nosso amado pastor Patrício. Salmos 37, verso 4. Deleita-se no Senhor, e Ele atenderá o desejo, os desejos do seu coração. Que Deus possa atender o desejo, os desejos, é no plural, do seu coração, pastor. Descanse no Senhor, confie no Senhor, que Ele atenderá os desejos do seu coração. Vamos orar pela vida do nosso pastor. Estenda suas mãos aqui à frente. Senhor Deus e Pai, diante da tua presença, Deus, somos gratos a ti por essa noite maravilhosa, que já sentimos a tua presença, ó Deus. Somos gratos a ti, ó Deus, pela tua palavra, que já foi falado aos nossos corações, ó Pai, mas somos necessitados a cada vez mais de ouvir a tua palavra, ó Deus. Que o Senhor possa continuar falando aos nossos corações, ó Deus. Eu te peço, usa o teu filho uma vez mais para a tua glória e o teu louvor. Nós te agradecemos em nome do Senhor Jesus. Amém. Aleluia. Seja teu nome louvado, Senhor. Seja teu nome adorado, Senhor. Seja teu nome engrandecido, Senhor. Seja teu nome enaltecido, Senhor. Obrigado, Pai, por estarmos aqui. Obrigado por poder celebrar os 22 anos desta congregação. Celebrar o Senhor pela vida do teu filho, que o Senhor chamou. Chamou, chamou e chamou. Obrigado, Deus, por ver os frutos. Os frutos, os frutos, os frutos, muitos frutos. Porque o teu filho é como uma árvore plantada junto às águas, cujas raízes estão nos ribeiros. Não receia quando vem o calor, mas a folha fica verde. E no ano de sequidão não deixa de dar frutos. Recebe nossa gratidão, Pai. Eu queria que todos levantassem as mãos aos céus.
és adorado entre nós, tão desejado aqui, mas nada se comparará com a glória que há de vir. És adorado, és adorado. A graça e a paz do Senhor Jesus. Tome seu assento, abra sua Bíblia no livro de 2 Reis, capítulo 22. Eu quero de todo o meu coração agradecer por estar aqui. Que bom estar aqui, podendo celebrar 22 anos. Passa rápido, não é? Meu Deus, era uma casinha aqui, era um terreno. Compramos este terreno e construímos um templo bem pequenininho, bem simples. E o tempo passou, alguns obreiros passaram por aqui. Acredito que o primeiro obreiro foi Rinaldo. Depois, Lindomar também passou por aqui, não é? Naldo. José Hilton também, não é? E agora essa figura aí, ilustre. Diz que ele tirou uma foto assim bem chique. Ele e Josivan, de vez em quando, faz umas viagens assim bem. Diz que ele era um sheik Mahamed. De óculos escuros, com essa barba dele. Não, e quando nós viajamos para Israel, ele ficou preso lá no aeroporto. Sério, sem brincadeira. Colocaram ele lá dentro de uma sala para tirar ele, foi difícil, porque achavam que ele era árabe. Não, não estou brincando, não.
Foi mesmo, porque ele, esse jeito dele parece um árabe mesmo. Ele parece filho de Ismael, graças a Deus que não é. Ainda bem que ele é de Isaac, não é de Ismael, né? Mas ele tem a aparência, né, do pessoal lá de dos muçulmanos lá, né? Os árabes. Aí, quando chegamos no aeroporto, será, pastor Patrício foi preso. E a gente ficou intercedendo. Deus, não deixa ele ter nenhum parentesco lá com Mahamed, não, Senhor. E graças a Deus foi solto. Mas é a aparência mesmo. As pessoas ficam. Aí perguntou se eu conhecia ele. Eu disse, eu conheço pouco tempo. Não sei muito. Eu com medo de ser preso também. Eu disse, olha, se ele, eu não sei o que é que ele faz na vida, passei não. Mas, graças a Deus, deu tudo certo. Patrício é um filho, é um irmão. Tem uma gratidão profunda dentro do nosso corpo de pastores. Estamos aqui com alguns pastores, está ali o pastor Quirino. E tantos pastores. E, graças a Deus, assim, vemos a vida de Patrício, né? A sua simplicidade, o seu zelo, o seu amor com a palavra. Enfim, então, nós nos sentimos muito honrados e felizes de ter um casal como este em nosso ministério, Patrício e Luciana, né? O trabalho que eles têm feito aqui no Valentina, como isso me dá muita alegria, como me dá muita tranquilidade de saber que esta obra está nas mãos de alguém que é sério. A gente está vivendo um tempo muito difícil, muito difícil, muito difícil, muito difícil. Eu choro todos os dias eu choro vendo, ouvindo coisas que eu digo, meu Deus, como pode ser igreja isso? Como pode ser pregação isso? Como pode ser pastor isso? Eu me pergunto, meu Deus, não tem condição. Como as pessoas aceitam isso? Como as pessoas absorvem, assimilam isso? Né? Então, a gente está vivendo um tempo muito delicado. Então, eu lhe digo, ter um pastor hoje que tem caráter e que tem aliança com a palavra, pode ter certeza, é luxo, é raro, é abraçar com gratidão, dizendo só obrigado, porque temos um servo do Senhor pregando nesta casa. Amém? 2 Reis 22. Deus abençoe todos os pastores que aqui estão, esposas. Eu estava fazendo um casamento, por isso que cheguei aqui atrasado. Eu quero ler todo o capítulo. É tão bom ler a Bíblia, não é? Tinha Josias 8 anos de idade quando começou a reinar, e reinou 31 anos em Jerusalém. Sua mãe se chamava Jedida e era filha de Adaías, de Boscate. Ele fez o que era reto perante o Senhor, andou em todo o caminho de Davi, seu pai, e não se desviou nem para a direita nem para a esquerda. No 18º ano do seu reinado, o rei Josias mandou o escrivão Safã, filho de Azalias, filho de Mesulão, à casa do Senhor, dizendo: sobe a Ilquias, o sumo sacerdote, para que conte o dinheiro que se trouxe à casa do Senhor, o qual os guardas da porta juntaram do povo. Que o deem às mãos dos que dirigem a obra e têm a seu cargo a casa do Senhor, para que paguem aqueles que fazem a obra que há na casa do Senhor, para repararem os estragos da casa, aos carpinteiros, aos edificadores, aos pedreiros, e comprem também madeira e pedra lavradas para repararem os estragos da casa. Porém, não se pediu conta do dinheiro que se lhe entregara às mãos, porquanto procediam com fidelidade. Então disse o sumo sacerdote Ilquias ao escrivão Safã: achei o livro. Aleluia.
Achei o livro. Achei o livro da lei na casa do Senhor. E Uquias entregou o livro a Safã e este o leu. Então o escrivão Safã veio ter com o rei e lhe deu relatório, dizendo: teus servos contaram o dinheiro e que se achou na casa e entregaram nas mãos do que dirigia uma obra, e tem a seu cargo a casa do Senhor. Relatou mais ainda o escrivão Safã ao rei, dizendo: o sacerdote Uquias me entregou um livro, e Safã leu diante do rei. Tendo o rei ouvido as palavras do livro da lei, rasgou suas vestes. Ordenou o rei Uquias, o sacerdote Aicão, filho de Safã, e Acbor, filho de Micaías, a Safã, o escrivão, e a Asaías, servo do rei, dizendo: ide, consultai o Senhor por mim e pelo povo, e por todo o Judá, acerca das palavras deste livro que se achou, porque grande é o furor do Senhor que se acendeu contra nós, porquanto nossos pais não deram ouvidos às palavras deste livro, para fazerem segundo tudo quanto nele está escrito. Então o sacerdote Uquias, Aicão, Acbor, Safã e Asaías foram ter com a profetisa Ruda, mulher de Salum, o guarda-roupa do filho de Tikva, filho de Harais, e lhes falaram. Ela habitava na cidade baixa de Jerusalém, e ela lhes disse: assim diz o Senhor, o Deus de Israel, dizei ao homem que vos enviou a mim: assim diz o Senhor, eis que trarei males sobre este lugar e sobre os seus moradores, a saber, todas as palavras do livro que leu o rei de Judá, visto que me deixaram e queimaram incenso a outros deuses, para me provocarem a ira com todas as obras das suas mãos. O meu furor se acendeu contra este lugar e não se apagará. Porém, ao rei de Judá, que vos enviou a consultar o Senhor, assim lhe direis: assim diz o Senhor, o Deus de Israel, acerca das palavras que ouvistes, porquanto o teu coração se enterneceu e te humilhaste esperando o Senhor, quando ouvistes o que falei contra este lugar e contra os seus moradores, que seriam para a assolação e para a maldição, e resgate das tuas vestes, e chorastes perante mim, também eu te ouvi, diz o Senhor, pelo que eis que eu te reunirei a teus pais, e tu serás recolhido em paz à tua sepultura. Os teus olhos não verão todo o mal que eu hei de trazer sobre este lugar. Então levaram eles ao rei esta resposta. Amém. Eu quero dar um tema a esta mensagem. Veja que o homem aqui, o rei Josias, estava pensando na reforma do templo. Porém, Deus queria uma reforma nas pessoas. Então é sobre isso que eu quero falar. Enquanto Josias, de fato, a sua preocupação, a direção do seu coração, as suas decisões, o comando que ele deu aos servos do rei, tinha a ver com a construção da casa, tinha a ver com a construção do templo, tinha a ver com as reformas, tinha a ver com os reparos. Ele estava conseguindo enxergar os estragos do templo, mas não o estrago das pessoas. Deus não vê como o homem vê. E eu quero dizer que esse texto, capítulo 22 de 2 Reis, é um texto que essa pessoa chamada Josias, que reina tão jovem, já tinha sido profetizado sobre ele. Eu quero que você abra sua Bíblia em 1 Reis, capítulo 13. Veja que havia uma profecia. Porque eis que por ordem do Senhor veio de Judá a Betel um homem de Deus. Veja, nesse tempo, quem reinava era Jeroboão. Jeroboão foi o primeiro rei de Israel depois da divisão das tribos. Jeroboão reina, e Jeroboão não anda no caminho do Senhor. Ele anda completamente afastado da presença de Deus. E diz o texto que veio um homem de Deus a Betel, e Jeroboão estava junto ao altar para queimar incenso. Veja. E clamou o profeta contra o altar por ordem do Senhor e disse: altar, altar, assim diz o Senhor, eis que um filho nascerá na casa de Davi, cujo nome será Josias. Veja que Josias, ele nasce debaixo de uma profecia,
Ele nasce debaixo de uma missão para um tempo específico e para uma realidade triste do tempo da igreja, do povo de Deus. E olhar para esse texto, em que, quando tinha Josias 8 anos, veja, é interessante isso, quando a gente olha para os versículos 3 a 10 do capítulo 22 de 2 Reis, perceba que havia recurso para a reforma do templo, porém, o recurso para a reforma das pessoas estava escondido. Porque o que reforma a vida de uma pessoa é a Bíblia. A palavra de Deus transforma qualquer pessoa. A palavra de Deus restaura qualquer pessoa. A palavra de Deus não vê limite para transformar qualquer pessoa. Não importa quem é esta pessoa, não importa tão complicada seja a situação desta pessoa, não importa o grau de gravidade, de destruição da vida dessa pessoa, a palavra de Deus é mais penetrante do que qualquer espada de dois gumes, porque ela é viva, ela vai, ela te conhece, ela te compreende, ela te entende, ela sabe onde está os estragos da tua vida, o que ninguém vê, aonde ninguém vai, aonde a psicologia não vai, aonde o humano não vai, a ciência não vai, a palavra chega, a palavra restaura, a palavra liberta, a palavra transforma, ela vai até a divisão da alma do Espírito, que eu não sei aonde é. Eu sei de uma coisa: onde ninguém vai, a palavra de Deus vai. Ela não vê limites. Olha o que diz 55 de Isaías. É muito importante que os nossos corações tenham plena certeza na palavra de Deus. Plena certeza. Olha o que diz o capítulo 55 de Isaías. E versículo 10: porque assim como descem a chuva e a neve dos céus e para lá não tornam, sem que primeiro reguem a terra e a fecundem, e a faça brotar para dar semente ao semeador e pão ao que come, assim será a palavra que sair da minha boca, não voltará para mim vazia. Não voltará para mim vazia. A ideia é como se a palavra não encontrasse nada impossível na frente dela. É como se a palavra encontrasse cenários caóticos, cenários destruídos, vidas destruídas, pessoas cegas, pessoas mortas, pessoas no túmulo, pessoas no necrotério, na gaveta do necrotério, que ninguém espera mais nada, pessoas que têm tudo para dar errado, pessoas que humanamente falando não tem mais volta, são como aqueles ossos no vale dos ossos secos, mas enquanto a palavra é pregada, Deus trabalha. Enquanto a palavra é pregada, a transformação acontece. Enquanto a palavra é pregada, a gente vai olhando para o outro e dizendo: meu Deus, quem era fulano, quem era cicrano? Um dia desse você estava totalmente estragado, mas olha quem é você hoje, olha como Deus está reconstruindo você. Veja, Hebreus 4. E versículo 12 diz que a palavra de Deus, ela é viva. Ela não é uma palavra morta, ela não é uma letra morta. Ela é diferente de qualquer coisa. A Bíblia é diferente de qualquer livro. Qualquer livro que você lê, você se enfada, você se cansa se você lê-lo por mais de uma vez. Mas a Bíblia você pode ler uma e 100 e 1000. Ela é viva. É um livro diferente, há uma solenidade, há um temor, há algo diferente quando a gente olha para este livro. Quando a gente olha para este livro, a gente folheia e a gente lê textos que a gente olha para a história e diz: meu Deus, isso já estava escrito e está se cumprindo, porque ela é a palavra de Deus. Ela é viva e eficaz. Ela é mais penetrante, é importante isso, ela é mais penetrante do que qualquer espada de dois gumes, ela penetra, até o ponto de dividir a alma e espírito, juntas e medulas. É impressionante como ela vai aonde ninguém pode ir. É isso que você precisa entender: nada vai aonde a Bíblia vai. Ela não só ela penetra, mas ela discerne,
ela discerne o pensamento, ela discerne os sentimentos, ela discerne os propósitos, ela discerne aquilo que é mais interno das nossas vidas, aquilo que a gente não sabe explicar, aquilo que a gente não sabe resolver. Por isso que esse texto do capítulo 22 de 2 Reis é um texto muito lindo, porque imagina como o homem, ele está com todos os recursos para fazer as reformas e para reparar os estragos, mas ele não faz ideia, ele não tem a dimensão. Veja, ele era rei, era homem de Deus, dimensão do que Deus estava para fazer. Nós não sabemos o que Deus está para fazer, são simplesmente situações que mudam. E minha oração aqui nesta noite é que Deus comece a mudar a mentalidade minha e sua, e que Deus tire o nosso coração das coisas e comece a entender que as pessoas são muito mais importantes do que as coisas. E é um tempo de restauração plena, de reforma plena, de cura plena. Essa é uma geração que está muito doente, é uma geração que está muito estragada. Nós fazemos parte, possivelmente, da geração mais estragada da história. Nós fazemos parte de uma realidade que a identidade das pessoas estão sendo desconstruídas e destruídas, em que as pessoas não sabem mais o que elas são, em que aquilo que é relativo, ou seja, cada um tem a sua verdade, cada um pensa como quer, cada um faz o que quer. É como se a gente pensasse que alguns pecados não são possíveis serem restaurados. É como se a gente estivesse separando áreas. Isso aqui é mais fácil de Deus tratar, isso aqui é mais difícil de Deus tratar. É como se as pessoas estivessem se entregando, como se alguns pecados são possíveis de se vencer e outros é melhor aceitar. Não existe limites para Deus, não existe pecado que Deus não perdoe, e não existe pessoa tão pecadora que Deus não a transforme. Veja, porém, olhar para os versículos 10 a 13, é que o texto diz que a leitura do livro, olha o que diz a versículos 10 a 13, a leitura do livro despertou o que estava adormecido, irmãos. Porque o texto diz assim: relatou mais o escrivão Safã ao rei, dizendo: o sacerdote Uquias me entregou um livro. E olha, quando Safã leu o livro diante do rei, há uma reação, há uma mudança, há um acontecimento depois dessa leitura. Dá para entender que a leitura em si, a pregação em si, as escrituras em si, ela é poderosa para causar sentimentos e mudar realidades. É impressionante como a simples leitura do livro, por algo que, de alguma maneira, veja que o recurso para mudar as pessoas estava escondido, estava perdido. O recurso para mudar as pessoas não estava sendo usado. O recurso para transformar pessoas não estava sendo usado, porque o texto diz que ele achou o livro. É impressionante como o livro não estava sendo lido, o livro não estava sendo utilizado, o livro estava guardado, o livro estava escondido. Nós estamos em um tempo que precisamos ter muito cuidado para não nos tornarmos a igreja de Laodiceia, imaginando que nós temos tudo, tudo porque temos dinheiro, tudo porque temos recursos, tudo porque as coisas são mais fáceis. Porém, isso não é o principal das nossas vidas, não é o principal da igreja. O principal da igreja não é seu som. O principal da igreja não são suas cadeiras. O principal da igreja não é a beleza do templo. O principal da igreja não é o jogo de luz. O principal da igreja não é a estrutura de instrumento. O principal da igreja não importa se tiver instrumento, se tiver um templo bonito, se tiver cadeiras confortáveis, se tiver um ar-condicionado, um som maravilhoso, uma beleza de estética do templo. Mas se não tiver a palavra, só vai ter beleza externa, só vai encher os teus olhos. Mas se tiver a palavra, vai transformar teu coração, vai mudar a tua vida. E o que vai chamar a atenção não é a estética do prédio, mas é a transformação das pessoas pela palavra.
Hoje existe uma preocupação muito grande. Uma preocupação muito grande, não mais com a mudança das pessoas. O lindo de tudo, como é lindo, o lindo de uma igreja, não é sua fachada, não é sua cor, não é o seu jogo de luz, não é a estrutura arquitetônica da igreja, não é a beleza dos traços de um arquiteto que dá beleza a um templo. A beleza é uma vida que estava nas drogas e não está mais. É uma vida que estava destruída, mas está reconstruída e restaurada. É o testemunho belo, como eu estava fazendo um casamento agora à noite, que coisa linda, os votos deles dois, foi um testemunho para todos que ali estavam. Nós éramos os improváveis, nós tínhamos tudo para dar errado, nós tínhamos tudo para não estar aqui, nós tínhamos tudo para estar nas trevas, mas nós estamos casando, nós estamos na presença de Deus. Você tinha tudo para não estar aqui, mas você está aqui. Então, querido, deixa eu te dizer uma coisa, celebra todos os dias a Deus com gratidão, porque você não era ninguém, você não era nada, você não era capaz, você não é capaz de estar na igreja. Não se sinta como se você fosse capaz disso e fosse, tivesse condição disso, como se isso tivesse partido de você. Foi Deus que te tirou de onde jamais você seria capaz de sair. Você estava cego e Deus abriu os teus olhos, e hoje você é crente para a glória de Deus. Não está debaixo do juízo, mas está esperando o arrebatamento da igreja para ir morar com o Senhor na glória. Dá para você tocar nesse seu irmão e dizer: meu irmão, se alegre. Diga: se alegre. Se alegre. Porque aquilo que era muito mais complicado, Deus já fez na tua vida. Você era um vaso estragado, destruído, todos nós. Todos nós tínhamos tudo para dar errado. Todos nós, se não fosse a mão de Deus, não estaríamos aqui. Saiba que aqui não é a sua escolha, não é a escolha da sua natureza, não é a escolha da sua vontade. Romanos 3 tira um raio X de quem éramos. Olha quem éramos, olha qual era o nosso estado, olha o que o pecado fez em nossas vidas, olha os estragos que o pecado causou em nossas vidas. Mas glória a Deus que o sangue de Jesus nos purificou. Olha o que diz capítulo 3, versículo 10, como está escrito: não há justo, não há um sequer, ninguém é justo. Nós somos justificados por causa de Cristo Jesus. Olha mais, não há quem entenda. O entendimento que você tem hoje, a compreensão que você tem hoje, a profundidade que você tem hoje, a compreensão que você tem das Sagradas Escrituras hoje, abrir as Sagradas Escrituras e pregar como nós estamos pregando, entender como nós estamos entendendo, fazer uma leitura das Sagradas Escrituras e entender como nós entendemos, nos alegrarmos com as Sagradas Escrituras, amarmos as Sagradas Escrituras como o rei entendeu, tenha certeza, isso é obra do Espírito Santo de Deus na sua vida. Porque o pecado destruiu completamente a capacidade do homem entender Deus. Seu entendimento foi comprometido. Você não tinha jamais a capacidade. Por isso que um homem que não nasceu de novo, que não é salvo em Jesus, que não teve um encontro com o Senhor, que está completamente em trevas, veja que ele ignora essa sua atitude em a casa de Deus. Veja que todos nós um dia cometíamos pecados, vivíamos de uma maneira, de um estilo de vida, que para a gente era tudo muito normal e tudo muito natural. Nós não tínhamos entendimento, nós éramos ignorantes, nós estávamos nas trevas. Perceba, hoje você não consegue mais ser quem você já era, já foi. Hoje você não consegue mais se comportar como você já se comportou, porque se você se comportar como você se comportou, é porque você não nasceu de novo. Porque quem nasceu de novo não consegue mais. Quando a gente peca, a gente fica mal, a gente fica péssimo.
graças a Deus que nós não amamos mais pecado. A nossa alegria é obedecer, é servir e é glorificar e é viver para o nosso Deus. Não há quem entenda, não há quem busque Deus. Comprometeu a vontade. O pecado comprometeu completamente sua vontade, não só seu entendimento, mas completamente sua vontade. Não partiu de você. Não foi você que buscou Deus, foi Deus que te achou. Não foi você que escolheu Deus, foi Deus que te escolheu. Não partiu de você a iniciativa de ser crente, foi Deus que decidiu que você seria crente. Não partiu de você essa decisão. A partir de hoje eu vou ser um crente, eu vou ser um servo de Deus, porque o meu coração quer ser crente. Não, teu coração nunca quis ser crente. Tua natureza sempre quis andar distante de Deus e afastado de Deus e não querer saber de Deus. Mas a graça de Deus, a misericórdia de Deus entrou na tua história, transformou teu coração, quebrou as cadeias, abriu os teus olhos, e hoje você quer ser crente porque Deus fez isso na sua vida. Isso é bênção, irmãos. Isso é muita bênção. Entender que todos, olha o que diz o versículo 12: todos, sem exceção. O que é extraviar? Deixa eu explicar. Extraviar, por exemplo, alguém vai para o aeroporto e vai fazer uma viagem, e quando pousa o avião, que você vai para a esteira esperar a sua mala, de repente a mala de todo mundo chega e a sua não, e você vai no guichê fazer uma reclamação e eles percebem que a sua mala foi extraviada, ou seja, foi para outro lugar. Você era essa mala perdida. Você jamais chegaria no endereço certo por você. Religião não te leva para o endereço certo. Obras não te leva para o endereço certo. Justiça própria não te leva para o endereço certo. Só quem te leva para o endereço certo é o Espírito Santo de Deus, que te achou perdido e que te colocou na esteira certa de novo. Então, meus irmãos, veja que a reação por uma simples leitura, e eu quero com essa mensagem incentivar os pastores e todos nós que aqui estamos, dizendo uma coisa para vocês: é preferível que você leia um capítulo da Bíblia do que fale muito e não leia nada da Bíblia. Porque o que você falar não faz nada, mas o que a Bíblia falar faz tudo. Às vezes nós estamos muito preocupados em dar show. Nós estamos muito preocupados em impressionar as pessoas. Essa geração é uma geração que às vezes tem a necessidade de impressionar. Nós temos isso. Essa é uma geração que impressiona, que vive de aparência. A gente quer impressionar em todos os sentidos. É a necessidade de impressionar. E essa necessidade de impressionar simplesmente faz a gente pecar. A necessidade de impressionar conhecimento. A necessidade de impressionar pela roupa que veste, a necessidade de impressionar pela aparência, a necessidade de impressionar pelos números, a necessidade de impressionar pelo histórico, a necessidade de impressionar pela estética. Então essa geração, infelizmente, é uma geração que impressiona a beleza que os olhos veem. Porém, quantas pessoas que não são transformadas pelo poder de Deus? A igreja está cheia de gente deformada, cheia de gente doente, cheia de gente precisando ser tratada, ser curada, cheia de gente que está sendo tratada superficialmente, que nós estamos apenas na superfície, não estamos indo no profundo, porque a única coisa que penetra alma e espírito é a palavra de Deus. E eu quero incentivar em nome de Jesus que os nossos púlpitos
tenha homens simples, profundos, cheios do Espírito Santo de Deus, homens da Bíblia, homens que têm a vida na Bíblia e que têm a Bíblia na vida, homens que abrem a boca debaixo da graça, homens que não têm a necessidade de apresentar, homens que não queiram descer do púlpito envaidecidos pelo show que deu, mas homens que desçam do púlpito em lágrimas, sabendo que a palavra de Deus é suficiente e fez a obra que Deus queria fazer. Precisamos desses homens nos púlpitos. Essa geração precisa. Perceba, o texto diz, isso é muito interessante, versículo 10 a 13. Quando ele lê o livro, tendo ouvido as palavras do livro, eu posso também falar algo aqui. Quantas pessoas que já não se quebrantam em ouvir a palavra? Quantas pessoas que estão tão acostumadas e tão viciadas a ouvir tanta gente? Nós estamos vivendo um tempo que nunca foi tão fácil ouvir. Nunca foi tão fácil estar na internet. Eu quero ouvir hoje, eu não quero ouvir Jean Kleber, eu quero ouvir fulano, eu não quero ouvir fulano, eu quero ouvir ciclano, eu não quero ouvir Patrícia, eu quero ouvir. Hoje em dia você escolhe quem você quer ouvir, você escolhe o tipo de tema que você quer ouvir. Aliás, já está hoje já funcionando, nem precisa mais o pastor ir, o pastor se deita, já criou o uma inteligência artificial, e é isso, e agora é isso, as pessoas agora estão com vários tipos de inteligência artificial, que até para preparar a mensagem hoje, eu fiz, tinha um pastor do meu lado dizendo, pastor, agora é só acessar esse aqui, ó, acessou, eu quero um esboço com tema tal, com a mensagem tal, meu irmão, isso é uma mensagem tremenda, eu disse, cara, assim é fácil demais. Ninguém quer mais ter trabalho de escritura, de ler, de meditar, de chorar, porque entenda, não quero vir num púlpito para pregar, porque sou profissional da pregação. O que tem de profissional do púlpito? Ora, a igreja, nós precisamos que os nossos púlpitos tenham um homem que não foi a inteligência artificial que lhe deu a mensagem, mas foi o céu que lhe deu a mensagem. A inteligência artificial está se tornando um Deus até para alguns pastores. É o espírito artificial. Aleluia. Porque só Deus conhece a igreja. Não sou eu, não é você que conhece a igreja, é Deus. Deus é o Senhor da igreja. Por isso que quando ele lê o texto, versículo 11 diz que tendo o rei ouvido as palavras do livro, irmãos, isso é muito lindo, essa reação que a gente quase não vê mais, a reação de chorar, a reação de rasgar coração, a reação de dizer, Deus é a tua palavra, a reação de se humilhar, de se quebrantar. Quantos corações hoje, quantas pessoas que escutam a palavra com tanto desprezo hoje, quantas pessoas que escutam a palavra com tanta indiferença, com tanta insensibilidade. Tem pessoas, irmãos, tem vários grupos, tem pessoas que escutam a palavra avaliando o pregador homileticamente. Como temos perdido a oportunidade de não avaliar, mas ouvir. Eu não sou avaliador, eu sou carente de ouvir Deus. Eu preciso ouvir Deus. Porque se eu ouvir Deus, a minha vida vai mudar. Veja, a profecia escrita no livro estava escondida, gente, silenciada aos ouvidos do povo. Versículo 14. Diz isso. Olha essa profecia. Então o sacerdote Uquias e Aicão, Safã, Asaías foram até a profetisa. E essa mulher disse assim, assim diz o Senhor. Dizei ao homem que vos enviou a mim. Assim diz o Senhor. Era isso que não estava mais acontecendo. Não havia mais leitura bíblica. Não havia mais profecia. Era um silêncio de Deus. Porque não havia interesse. Perceba que de alguma maneira o interesse estava muito mais voltado para o prédio do que para as pessoas. E essa humilhação, o versículo 18 a 20, veja como isso agradou o coração de Deus. Essa humilhação e esse arrependimento. Duas coisas interessantes. Humilhar-se e arrepender-se. É ouvir a palavra e arrepender-se. Ouvir a palavra e reagir.
ouvir a palavra e tomar posição, ouvir a palavra e se arrepender, ouvir a palavra e se humilhar, ouvir a palavra e dizer: Senhor, tu queres me mudar. Veja, após a leitura da palavra, o rei fez uma aliança. Isso é muito lindo. Capítulo 23, olha o que diz o verso 1 ao 3. Então deu ordem ao rei, e todos os anciãos de Judá e de Jerusalém se ajuntaram a ele. O rei subiu à casa do Senhor, e com ele os homens de Judá, todos os moradores de Jerusalém, os sacerdotes, os profetas e todo o povo, desde o menor até o maior. E leu diante deles todas as palavras do livro. Perceba que isso vai se avolumando, porque esta leitura tinha sido uma leitura mais particular, para um grupo particular. Mas isso não pode ficar para um grupo particular. Essa foi a luta de Lutero e de muitos outros. É que a Bíblia esteja na mão de todo mundo. É que todo mundo escute a Bíblia. É que todo mundo tenha acesso à palavra. E ele leu diante deles todas as palavras do livro da aliança que foram encontradas na casa do Senhor. O rei se pôs em pé junto à coluna e fez uma aliança. Irmãos, é isso aqui. Aliança. Veja, após a leitura, eles fizeram uma aliança, e olha essa aliança, verso 3. O rei se pôs em pé junto à coluna e fez uma aliança entre o Senhor, para seguirem, guardarem os seus mandamentos, os seus testemunhos, os seus estatutos de todo o coração e de toda a alma, cumprindo as palavras desta aliança, que estavam escritas naquele livro. E olha que coisa linda, e todo o povo anuiu a esta aliança. É uma aliança coletiva, uma aliança da igreja de forma plena e completa. Dizer: vamos seguir, vamos obedecer, vamos amar a palavra, vamos glorificar a palavra, vamos fazer aliança com a palavra, não vamos quebrar a palavra, vamos resolver nossas pendências. Esta congregação é uma decisão pública e coletiva. Nós iremos seguir a palavra como ela é. É uma conversão pública, é uma conversão coletiva, é um arrependimento pleno, é todo mundo entender e se sentir constrangido. Não vou deixar meus irmãos seguirem sozinhos, eu vou seguir também. Sabe quando todos, de forma coletiva e geral, ninguém vai ocultar nada, vai esconder nada, não vai ter nada oculto, não vai ter nada escondido, não vai ter nada sujo, não vai ter nada maculado. Eu não vou andar errado enganando ninguém. Eu vou abrir minha vida, eu vou limpar minha vida, eu vou faxinar minha vida. Eu quero fazer parte do corpo, mas eu não quero ser prejuízo para a igreja. Eu serei bênção para esta casa. Mais, olha mais, além dessa aliança, eles fizeram uma limpeza, retirando tudo quanto desagradava a Deus. Olha os versículos 4. Então o rei ordenou ao sumo sacerdote Uquias e aos sacerdotes da segunda ordem, dos guardas da porta, que tirassem do templo do Senhor todos os utensílios que tinham sido feitos para Baal, e para o poste ídolo, e para todo o exército dos céus. E queimou fora de Jerusalém, nos campos de Cedrom, e levou as cinzas deles para Betel. Também destruiu os sacerdotes que os reis de Judá estabeleceram para incensarem sobre os altos, nas cidades de Judá e ao redor de Jerusalém, como também os que incensaram a Baal, ao sol, à lua, aos mais planetas e a todos os exércitos dos céus. Imagina, gente, como estava a casa de Deus. A casa de Deus estava debaixo de idolatria, debaixo de feitiçaria, debaixo de engano. Mas olha que atitude de Josias depois dessa palavra. A atitude de limpar. Vamos fazer uma limpeza plena. Na casa de Deus não pode ter nada que desagrade ao Senhor. Nesta casa, tudo o que acontecer nessa casa, o seu culto, os seus hinos, a maneira de viver, a maneira de testemunhar, a maneira de nos relacionar, será para a glória do nome do Senhor. É uma faxina. É uma limpeza, é a necessidade de limpar a vida. E além dessa limpeza, eles fizeram uma celebração belíssima, histórica da Páscoa. Os versículos 21 a 23 diz assim: e deu ordem o rei a todo o povo, dizendo: celebrai a Páscoa ao Senhor vosso Deus, como está escrito neste livro da aliança, porque nunca se celebrou tal Páscoa como esta, desde os dias dos juízes que julgaram Israel, nem durante os dias dos reis de Israel, nem nos dias dos reis de Judá. Corria o ano 18º, e o rei Josias, quando
quando esta Páscoa se celebrava ao Senhor em Jerusalém. E olha mais, ele aboliu completamente toda a forma errada de culto. Olha o versículo 24. Pensou, irmãos? Deixa eu te dizer uma coisa. Nem todo culto é culto a Deus. O que tem de igreja que está cultuando da forma errada, cultuar da forma errada, é cultuar sem Deus receber. Porque a maneira de cultuar não é você que decide. A maneira de cultuar é a Bíblia quem decide. É prescrição bíblica, não sou eu com as minhas estratégias. Às vezes a igreja dos dias atuais, ela quer realizar formas de culto com ideias e estratégias humanas para atrair multidão. Por exemplo, quantas igrejas que faz o São João? Quantas igrejas que faz dois palcos, um canta música evangélica em forma de forró e a outra canta música secular? Quantas igrejas que simplesmente para atrair o mundano se mundaniza? Quantas igrejas que para não perder o crente cria toda a sorte de estratégia para segurar o crente? Isso não é igreja, irmãos. Isso não é culto. Isso não agrada a Deus. Isso não é modelo. Isso não é prescrição bíblica. Igreja não precisa se mundanizar. Igreja não precisa se secularizar. A gente não precisa usar métodos mundanos para atrair mundanos. O que a gente precisa é pregar a palavra e as escrituras sagradas. Quem segura o crente é Deus. Quem nasceu de novo não quer o mundo. Quem nasceu de novo não quer forró. Quem nasceu de novo não quer carnaval. Quem nasceu de novo quer culto, quer adoração, quer escrituras sagradas. Tenha certeza disso. Então veja, ele vai abolir. Isso é muito lindo. Versículo 24. Ele aboliu também, ou seja, aboliu também, Josias, os médios, os feiticeiros, os ídolos do lar, os ídolos e todas as abominações que se viam na terra de Judá e em Jerusalém, para cumprir as palavras da lei que estavam escritas no livro que o sacerdote Uquias achara na casa do Senhor. Então ele aboliu tudo, toda forma de culto que não era bíblico, que não tinha prescrição bíblica. E o versículo 25 diz que ele se tornou modelo de conversão para as gerações. E é isso que nós estamos precisando. Veja, olha o versículo 25, isso aqui é referencial. A gente precisa de referências hoje em dia. Estamos numa crise de referência muito grande. Olha como Davi se tornou uma referência. Quando você lê o livro de Reis, você perceberá que Josias, olha como começa esse texto, capítulo 22, versículo 1, diz: tinha Josias 8 anos de idade quando começou a reinar, e reinou 31 anos em Jerusalém. Sua mãe se chamava Jedida, era filha de Adaías, de Boscate, fez o que era reto perante o Senhor, e andou no caminho de Davi, seu pai. Veja, a gente sabe que ele era filho de Amon, e neto do pior rei de Judá, chamado Manassés. Quem fez tudo isso em Jerusalém foi Manassés. E Manassés nasceu no acréscimo de vida de um rei chamado Ezequias. O pai de Manassés era um homem de Deus. Manassés foi o pior rei de Judá. Por quê? Veja, Ezequias adoeceu. E quando ele adoece, diz o texto que Isaías o visita e lhe dá uma profecia dizendo: põe a tua casa em ordem porque morrerás. E ele vira o rosto para a parede e chora e ora: Senhor, lembra-te que eu andei na tua presença, que eu andei com interesse de coração, que eu fiz o que era reto aos teus olhos. E Deus manda Isaías voltar dizendo: diga a ele que eu vou curá-lo e vou acrescentar 15 anos de vida para ele. Melhor que ele tivesse morrido. Porque nesses 15 anos de vida nasceu Manassés. Porque quando Manassés começou a reinar, ele tinha 12 anos. Quem trouxe todo este mal a Jerusalém foi Manassés, filho de um homem que iria morrer. E qual é o grande problema aqui? O problema é que a Babilônia, os caldeus mandaram oficiais para visitar, levar presente e uma carta para Ezequias. Ele tem gente que não consegue
vigiar nas vitórias, que tem necessidade de elogios. Ele recebe a carta, ingenuamente mostra tudo, nunca vi um rei mostrar tudo, mostrou o palácio, mostrou as armas, mostrou a riqueza, deixou o homem conhecer tudo. Quando os homens saem, diz o texto que Isaías chega. Irmãos, como é ruim um profeta que só chega para meter o pau na gente, não? Tem hora que a gente diz, lá vem de novo. Não, tem aquele profeta que Deus escolheu, só não tiver um dia, nem dois, não tiver nunca. Mas toda vez que você vacila, ele chega. Que Deus tenha esse profeta escondido para mim e para a tua vida. Veja, diz o texto que Isaías chega e diz: Ezequias, quem são aqueles homens? O que tu mostrastes a ele? Ele diz: aqueles homens vieram da Babilônia. Eu mostrei tudo. Isaías disse: pois fique sabendo de uma coisa. Olha a profecia. Vai vir dias em que tudo quanto teus pais entesouraram será levado, e teus filhos serão feitos eunucos na casa do rei da Babilônia. Olha, olha que pai terrível. E crente, viu? Porque tem pai que é crente, mas é terrível. Olha o que ele disse: boa esta palavra, porque será nos dias dos meus filhos e não nos meus que eu vou ver isso. Dá para entender por que Manassés era tão ruim? Dá para entender agora por que Manassés, onde Ezequias pôs a mão para agradar a Deus, Manassés pôs a mão para destruir. Ele queria destruir a memória do pai. Ele queria atingir o Deus do pai. Ele queria se revoltar. Ele era revoltado contra o pai. Ele sabia que uma maneira de ferir o pai. Tem filhos que se tornam o que não são só para ferir o pai. Era aqui. Então, 12 anos depois, esse garoto nasce. Bom seria que Ezequias tivesse morrido. Mas eu lhe digo, meus irmãos, o que eu quero dizer é: Josias era filho de um pai pecador, neto do pior rei de Judá. Mas a sua referência não era Amon. A sua referência não era Manassés. A sua referência era Davi. Não importa onde você nasceu, não importa de quem você é filho, não importa os estragos que foram feitos na tua vida, não importa as dores que você enfrentou dentro da sua casa, busque referenciais que valem a pena e os imite. Para este homem, olha como ele busca um referencial chamado Davi e se torna, encerro com esse texto, capítulo 23, e se torna, simplesmente, no versículo 25, gente, olha o versículo 25, 23, 25, antes dele, meus irmãos, antes dele, não houve rei que ele fosse semelhante. Olha o que a Bíblia está dizendo, olha o testemunho que a Bíblia está dando de Josias. A Bíblia está testemunhando deste homem, dizendo assim: olha aqui, antes de Josias não teve rei semelhante a ele. Em que aspecto? Que se convertesse ao Senhor de todo o coração. Meus irmãos, olha a marca de Josias. Antes dele, ninguém foi tão convertido a Deus como ele. Oh, glória. Essa é a marca. Essa é a marca. Filho de um homem, quem era o pai dele? Olha o capítulo 21. Olha quem era o pai dele. Versículo 19. Tinha Amon 22 anos de idade quando começou a reinar. Reinou 2 anos em Jerusalém. Sua mãe se chamava Mesulememet. E a filha Harus de Joctibá, fez o que era mal perante o Senhor, como fizera Manassés, seu pai. Quem era seu avô? Manassés. Irmãos, você tem um pai chamado Amon, e um avô chamado Manassés,
e você ser um filho ou um neto, em que a Bíblia testemunha da tua vida dizendo: antes dele, ninguém foi tão convertido a Deus como ele. Eita glória! Isso é um desafio para mim e para você. Um desafio de você ter uma marca, mesmo tendo tudo para dar errado, mesmo não tendo referencial nenhum. Às vezes tem gente que diz: eu não amo porque nunca fui amado, eu não abraço porque eu nunca fui abraçado. E por que você não busca referenciais de quem abraça? E por que você não busca referenciais de quem ama? Por que você é tão voltado para olhar para quem não tem referência nenhuma para você? Então, este homem que se transformou no que se transformou por um único momento, um momento de uma leitura das Sagradas Escrituras, um versículo da Bíblia, um capítulo da Bíblia, um livro da Bíblia, pode ser o que você precisa para viver uma história que você nunca imaginou viver com Deus. Fique de pé. Às vezes, irmãos, nós não precisamos de muita coisa. Mas às vezes estamos valorizando o que não deveríamos valorizar e desprezando o que deveríamos valorizar. A minha oração todos os dias: eu almejo muito viver, e luto por isso, aquilo que Esdras viveu no livro de Neemias 8, quando foi a multidão que, imagina, uma multidão, dizer assim ao sacerdote: traga o livro e leia, porque nós queremos ouvir. Uma igreja que ama a palavra é uma igreja pronta, sadia, restaurada e fortalecida para esse tempo do fim. Meus irmãos, não tenha nenhuma dúvida, vai ficar muito difícil, mais do que está. Não duvide de nada. As coisas vão tomar rumos que, e tem tomado rumos que, se a igreja não for uma igreja alicerçada, uma igreja que o seu púlpito é rico, se for uma igreja que valoriza apenas experiências e movimentos, porque tem gente que gosta de movimentos. É lógico, quem é que não gosta de grito, de pulo, de marcha e de corrida? É bom demais. Como é bom ouvir o que nos agrada. Mas isso não muda você. Isso não transforma você. Isso não alimenta você. Tem pessoas que o evangelho dela é um evangelho preso puramente a resultados. Vive o tempo todo, não importa se eu faço certo ou errado, desde que, se eu tenho muita gente, se o caixa está bom, se eu estou conseguindo. Deixa eu lhe dizer uma coisa: quando Moisés feriu a rocha, o milagre aconteceu. As águas, até teve água demais, mas o homem estava reprovado diante de Deus. Não adianta
ser uma pessoa de resultados com a vida reprovada. É melhor até nem ter resultado nenhum, mas ter uma vida aprovada diante de Deus, uma vida que agrada ao Senhor. A igreja tem 22 anos. Quando a gente completa 22 anos, você é de maior em todos os sentidos. Você é responsável em todos os sentidos. Pode ser que eu vim aqui hoje pregar, para dizer para esta congregação: seja responsável em todos os sentidos. Quando um pai fala com um filho ou uma filha de 22 anos, eu tenho uma filha de 22 anos. Naturalmente não tem a maturidade suficiente, mas tem responsabilidade. Você não fala tudo para uma criança, porque uma criança não tem estrutura mental nem emocional para ouvir tudo. Mas existem idades que já é possível falar tudo. Você não cobra determinadas responsabilidades de uma criança, mas você pode cobrar de um adulto. IBM do Valentina. Deus quer falar para adultos neste lugar. Que Deus nos livre de ouvir aquilo que ouviu a igreja de Corinto, no capítulo 3, quando diz: irmãos, eu não pude falar como a espirituais, e sim como a carnais, como a crianças em Cristo. Leite vos dei a beber. Como é triste um adulto que a gente tem que dar leite e não alimento sólido, porque ele não tem estrutura de comer. Uma igreja que não cresce, que não amadurece, é uma igreja que está sendo roubado das coisas mais profundas de Deus. É como no capítulo 6 de Hebreus, que o escritor diz: vocês já deveriam, pelo tempo que vocês escutam, ser mestres, mas se torna necessário que a gente volte a pregar as coisas básicas do Evangelho. Que Deus treine os nossos ouvidos e que a gente esteja em uma posição que Deus possa confiar a nós segredos mais profundos e sérios. Amém? Amém, irmãos? Amém? Pai, nós estamos aqui na tua presença. Queremos louvar o teu nome, Senhor, porque o Senhor é aquele que escolhe quem o Senhor quer. Obrigado, Deus, porque nós somos crentes, meu Senhor. Obrigado porque nós somos servos do Senhor. Nós queremos abrir os nossos corações aqui nesta noite para te agradecer, porque nós somos a tua igreja, nós somos o teu rebanho, nós somos a tua nação santa, Senhor. Nós somos o povo escolhido do Senhor. Nós somos povo de Deus. Nós somos raça eleita. Te louvamos, Senhor, porque foi o Senhor que fez isso nas nossas vidas. Obrigado, Deus, porque o Senhor nos transportou das trevas. Nós não estamos mais nas trevas, Pai. Obrigado, Deus, pela compreensão e o entendimento que o Senhor nos dá. Eu quero te glorificar por esta congregação. Eu quero te glorificar, Senhor, porque na terra, quantos lugares que não é possível, Senhor, que as vidas não têm estrutura, mas eu te louvo, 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 pelo que o Senhor tem feito neste lugar e a forma que o Senhor tem falado neste lugar. Eu te louvo, eu te louvo pelos homens e mulheres que o Senhor tem treinado nesta casa.
porque é isso que o meu coração enche-se aqui nesta noite, dessa certeza. Deus tem treinado você nesta casa. Quantos homens e mulheres que têm amadurecido, que têm crescido, que têm sido treinado, que Deus tem treinado para usar. Obrigado, Senhor, porque o alimento que tem sido dado neste lugar é um alimento sólido e sadio, é um pasto verde, as ovelhas são alimentadas, e nestes 22 anos Deus está falando. Que tem confiado neste lugar responsabilidades maiores. Ó Deus, obrigado, Senhor. Obrigado porque vemos pessoas aqui que um dia era um novo decidido, era uma pessoa ainda tão superficial. Mas como o Senhor tem dado crescimento, Pai. Aqui é uma casa que a gente pode enxergar e dizer: Deus tem feito crescer. Deus tem feito crescer. Pessoas têm amadurecido, têm crescido. Oh glória, oh glória, oh glórias. Glórias, glórias, glórias. É uma igreja que não come qualquer coisa. É uma igreja que não bebe qualquer coisa. É uma igreja que ama as escrituras, que tem aliança com as escrituras. É uma igreja que tem feito faxina. É uma igreja que tem amadurecido. E eu tenho plena certeza que o que Deus tem feito neste lugar é para que vocês vivam coisas ainda bem maiores lá na frente. Se preparem para viver coisas bem maiores. Se preparem para viver coisas bem maiores. Glória. Glória. Eu queria que você desse a mão, seu irmão, porque é uma aliança coletiva aqui. Dê a mão, seu irmão, dê a mão a ele. Estamos juntos. Não estamos divididos. Nós pensamos a mesma coisa, sentimos a mesma coisa, amamos a mesma palavra, servimos ao mesmo Senhor. Nós temos uma só alma. Mesmo morando em casas separadas, é como se vivêssemos numa casa só. Mesmo tendo vários corações, é como se tivéssemos um coração só. Meu Deus, que haja uma unidade aqui. Uma unidade. Uma unidade de sentimento, de pensamento. Uma unidade em que todos lutam pela fé. Uma unidade em que todos estejam unidos no mesmo propósito. Que Deus seja glorificado nesta casa. Que Deus seja glorificado neste bairro. Que Deus seja anunciado neste lugar. Oh, Espírito de Deus. Glórias. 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 Que haja, Senhor, neste lugar uma unidade para rejeitar qualquer coisa impura. Que haja mãos dadas para dizer: o mal não entra, a impureza não entra, o pecado não entra, a superficialidade não entra. Nós temos zelo. Que sejamos, Senhor, como o Senhor, o mestre por excelência, referencial por excelência, que entrou na casa do Senhor e viu roubo, e viu vendas, e viu comércios. E o Senhor disse: o zelo da tua casa me consome. Estão fazendo a casa do meu pai casa de salteador. A casa do meu pai é casa de oração para todas as nações. Oh Deus, coloca esse zelo aqui no Valentina, Senhor. Eu vim aqui na autoridade do nome de Jesus te pedir. Coloca esse zelo no coração de todos que aqui estão. Mas um zelo que não os torne legalistas, Pai. Um zelo que não os torne como se fossem mais santos do que todos. Mas um zelo que os torne humildes e simples e quebrantados. Um zelo
Que a palavra seja como um espelho e que os faça prostrar-se, dobrar-se, chorar, reconhecer suas limitações, suas fragilidades, suas falhas, suas angústias, suas dores, e dizer: Senhor, eu tenho gratidão a Ti. Isso aqui é gratidão, isso aqui é reconhecimento pelo que o Senhor tem feito na minha e nas nossas vidas, pelo que o Senhor tem feito neste lugar. Deus não tem feito pouco aqui, Deus tem feito muito neste lugar. Dá para você adorá-lo por isso. Deus tem feito muito neste lugar. Deus tem feito muito na sua vida. Deus tem feito muito no seu casamento. Deus tem feito muito na sua casa. Deus tem feito muito na sua família. Deus tem feito muito. Quantas vezes você chegou nesta casa arrasado, quebrado, destruído, moído, e a palavra te restaurou, te renovou, te ergueu, te levantou. Como essa casa tem sido uma casa de muita bênção para a sua vida. Quantas vezes entramos na casa, destruídos, cansados, com vontade de deixar tudo. Quantas vezes entramos nesta casa, tendo tomado uma decisão errada, desviado os passos. Mas aqui Deus tem te tratado. Aqui Deus tem falado o teu chamado. Aqui Deus tem falado o que tem feito e vai fazer ainda uma grande obra na tua vida. Aqui Deus tem te treinado para coisas maiores e tem dito: antes que você nascesse, eu já te conhecia. Antes de você sair da madre, eu já tinha te consagrado. Deus tem falado da tua chamada, Deus tem falado do plano que tem na tua vida. E Deus tem te treinado, tem te treinado para te usar como Ele quer. Obrigado, Pai. Continua usando nesta casa os homens e as mulheres que subiram este púlpito. Que esta casa respire a tua presença. Oh, glória. Oh, glória. Glória, a Ele a glória.
Dê glórias a Ele mesmo. Dê glórias a Ele, igreja. Deixa teu coração celebrar. Deixa teu coração se alegrar. Aleluia. Obrigado, Pai. Amém. Amém. Eu não sei se alguém aqui é afastado do Evangelho ou nunca fez uma aliança. Se há, e seu coração está aí cheio, debaixo de uma ação do Espírito de Deus, e você quer se render, se entregar, quer fazer uma aliança com Ele, faz apenas um sinal onde você estiver. Eu quero orar pela sua vida. Alguém aqui nesta noite? Eu queria encerrar fazendo uma oração. Eu queria convidar aqui o pastor Patrício, a missionária Luciana, mas eu queria também convidar a todos que aqui pregam, por favor, que pregam aqui, que ensinam aqui, venham cá. Anos atrás, preocupado e fazendo uma oração, dizendo: Deus, por movimentos que normalmente chegam nas cidades, e tinha chegado em João Pessoa alguns movimentos, e infelizmente isso chama a atenção de algumas pessoas, e as pessoas começam a ir nesses lugares. Eu em oração dizendo: Deus. E Deus disse assim para mim: pregue a verdade, pregue a minha palavra. Somente isso. Porque quem conhece a verdade não abraça mentiras. Nos Estados Unidos foi separado, estava uma onda de notas falsas, de cédulas falsas, de forma gigante nos Estados Unidos em um determinado ano. E eles precisava treinar um grupo para identificar essas notas falsas. Eu fiquei impressionado. Eu imaginei na minha mente que treinar um grupo para identificar cédulas falsas era que essas pessoas conhecessem a cédula falsa. Não. Olha como era o treinamento dessas pessoas. Eles nunca tocavam numa cédula falsa. Eles passavam o dia inteiro tocando em cédulas verdadeiras. Conhecer o falso não precisa tocar no falso. É só conhecer o verdadeiro. Eles trabalhavam 8 horas por dia só com notas verdadeiras. Nunca com notas falsas.
E era, isso me deu uma lição. Quem conhece profundamente a verdade identifica o erro. E eu comecei a aprofundar. E eu lhe digo uma coisa, irmãos. Teve algumas pessoas, alguns pastores até, pastor Edson, pastor Hugo e outros pastor. O senhor não acha que a igreja vai esvaziar? Mas por quê? E até alguns pastores se afastaram de mim, porque disseram que assim, de forma enganosa, achava que eu não valorizava mais as experiências, né? Irmãos, a IBM nunca cresceu tanto. Nunca cresceu tanto. Então, quando chegou a pandemia, quem não tinha estrutura desistiu, mas quem tinha estrutura permaneceu. Então a minha oração aqui por todos vocês é que Deus derrama essa graça nestes últimos dias. Como é preocupante o tempo que nós estamos vivendo. Como é duro, como é triste. Como eu choro em ver. Mas, como é bom, irmãos. Porque em tempos de crise, Deus levanta pessoas. Porque Deus nunca perdeu o controle da história. Deus está no controle. Eu queria que a gente estendesse as mãos para a vida destes homens e mulheres. Pai, obrigado, Senhor. Eu quero te louvar pela vida do pastor Patrício. Ó Deus, pelo zelo do coração deste homem. Tão jovem, mas com um coração maduro. Tão jovem, mas ama a palavra. Ocupado. Muito ocupado. Porém, todo o tempo que ele tem, o prazer dele está nas Escrituras, Senhor. E assim como aconteceu com Mude, um dia que ele recebeu uma oração, ele disse: Deus derramou uma graça na minha vida. Algo aconteceu. Eu preguei os mesmos sermões, mas algo diferente passou a acontecer. É isso que eu te peço aqui nesta noite, em nome de Jesus. Que estes homens e mulheres que aqui estão estejam debaixo de uma ação e uma graça tão profunda do teu Espírito, Senhor. Que estes homens abrem o texto. Ah, Senhor, as palavras saltem nos seus olhos, que eles entendam, eles enxerguem, eles passem a ver coisas que nunca viram no mesmo texto que eles já leram, mesmas mensagens que eles já pregaram, mas o nome de Jesus, que se torne algo tão mais profundo, que ele diga: eu já li esse texto tantas vezes, eu nunca enxerguei isso, eu já preguei esse texto tantas vezes, mas eu nunca preguei desta maneira, que comece a acontecer isto aqui. Na vida dos teus filhos e filhas, Pai, e que isso se torne tão conhecido aqui no Valentina, que pessoas dessa região comece a dizer: tem água limpa ali. Glória! Tem água limpa ali. Tem água limpa ali. Algo Deus está fazendo ali. Glória! Grande é o teu nome, Pai. Glória, glória, glórias, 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 glórias. Que dentro desta casa, Senhor, seja algo tão sobrenatural, algo tão diferente, algo diferente. É isso, Deus, nesses 22
10 anos está dizendo: chegou o tempo de algo a mais aqui. Deus vai fazer algo a mais aqui. Preparem-se para ver. Algo a mais Deus vai fazer aqui. Algo a mais na pregação, algo a mais na leitura bíblica, algo a mais na conversão, algo a mais nas vidas que serão atraídas, algo a mais nos cultos, algo a mais vai acontecer aqui. Obrigado, Pai. É com gratidão que nós oramos, com muita gratidão, porque os nossos ouvidos já estão curiosos, oh glória, desejosos de ouvir o alimento diferenciado que vai começar a fluir ainda mais aqui, em nome de Jesus, amém. Amém, meus irmãos. Que mostrar a vocês que estou assim, extremamente emocionado por tudo que aconteceu, né, que vem acontecendo na minha vida. Eu sei que todos nós temos uma história, né? Todos nós viemos de um contexto. E o contexto de onde eu vim não é um contexto fácil. Eu digo para você o seguinte, que o meu testemunho não é tipo assim o testemunho de Lázaro, não é o testemunho tipo daquele pastor tio Chico, mentiroso pastor tio Chico. Não, eu sempre, assim, a gente viveu uma boa parte do nosso tempo no sertão. Minha mãe, uma serva muito crente, não teve um pai que tivesse com relação a vida piedosa, religiosa, um referencial, não tive. A referência do meu pai é de um homem de um serviço braçal, trabalhador. Mas a minha mãe sempre trouxe nos seus lombos a carga de pastorear a família. Eu sou de uma família de 10 filhos, né? São 2 homens e 8 mulheres, todas crentes. Tem um irmão, tipo assim, ele não é católico, não é espírita, não assumiu nenhuma religião, mas na cabeça dele ele está indo para o céu. Né? Já existe aí a terceira geração, que são os netos, né? Crentes, como Estezinha, que é filho de marido de Joênio, que já apresentou o gesto aqui. Acho que Tati foi embora, mas Tati era da salinha das crianças, hoje é mãe de 3 filhos. Beatriz, que é professora, está ali com o Caleb nos braços. Frutos aqui desta obra, né? E eu tenho uma profunda gratidão a Deus pela existência dessa obra aqui, porque foi aqui que eu me converti. Né? Na época, a igreja era pastoreada pelo pastor Lindomar. Ele era o segundo pastor, né, desta obra. E foi no pastoreio dele que eu me converti. Com a evangelização começou pelo pastor Messias, em uma obra que a gente estava fazendo ali na casa do pastor Jean, em Água Fria. E, a partir daquele tempo, Deus começou a mudar a minha vida. Né? E foi aqui que Deus me achou. Né? E eu tenho servido aqui. Este tempo tem sido um tempo de muito aprendizado. Né? Então, eu quero deixar minha palavra de gratidão a todos os obreiros, à liderança desta obra. Ninguém faz nada sozinho. É? Ao nosso irmão Walter, aos evangelistas, né? Walter fez um trabalho excelente aí. Vocês entraram, vocês viram aí a bancada da mídia, né? Trabalhando até 1 hora da manhã durante a semana inteira para entregar isso para a obra, né? Para o reino, as diaconisas, os evangelistas, né? Toda a liderança, o Ministério de Louvor, essa equipe que tem nos auxiliado na condução desta obra, né? Creio que estamos construindo legados aqui. Eu completei 39 anos. Destes 22, fazem 18 anos que eu participo desta obra. Me converti aqui, sou obreiro formado neste campo. Né?
sinceramente, irmãos, eu vejo outras congregações, outros ministérios, e eu digo assim, meu Deus, eu acho que eu não congregarei em nenhum outro lugar. Né? Né? Por exemplo, minha mãe era da Assembleia de Deus Missão, né? Passou um tempo aqui na Madureira e aí decidiu, né? Tá conosco, né? Servindo. Né? Minhas irmãs todas congregam aqui, né? Meus cunhados, né? Com exceção de Diego, que Deus levou para a congregacional. Né? Eu acho que se eu fosse uma peça não muito boa, acho que minha família não estaria por perto. Né? Congregação do Barbudo ali. Né? Diego também foi uma pessoa assim, o tempo que serviu aqui. Né? Diego começou a pregar umas mensagens mais profundas, eu disse, eu estou ficando para trás, eu tenho que começar a ler, tenho que começar a estudar. Aí fui construindo uma leitura, uma biblioteca, né? Pastor Jean também um incentivo muito forte na questão da leitura. E a gente está caminhando aí, né? Caminhando aí para entregar esta obra para um futuro obreiro melhor do que eu recebi. Então, irmãos, vamos continuar nesta mesma pegada, servindo ao Senhor com zelo, né? Entendendo que nós estamos aqui só passando uma temporada, né? Em breve nós encontraremos descanso nas mansões celestiais. Amém? O pastor Marcos não pôde vir, mas mandou aqui os obreiros. O pastor Rodrigo também. Né, os demais pastores que não puderam vir. Que Deus abençoe a vida de vocês. Amém? Vamos ficar de pé. Deixa eu convidar. Cadê? Deixa eu convidar. Quem foi que não veio aqui? Vem, Castro. De Castro orar. Diz que de Castro é o moço do profeta Eliseu. A questão é se Tiago realmente é o profeta Eliseu, né? Quero saudar, irmão, com a paz do Senhor, amém? Amém? Vamos orar. Querido Deus, eterno Pai, queremos te agradecer por esta rica oportunidade que o Senhor nos concedeu de cultuar a ti, em gratidão pelo aniversário do teu filho e pelo 22 anos de existência desta congregação. Que o Senhor continue abençoando cada um dos que aqui estão, que leve em paz para o seu lar, debaixo da tua bênção. É assim que nós te oramos, agradecido por tudo que o Senhor tem feito em nosso viver, em nome de Jesus. Lembrando que amanhã quem ministra é o pastor Pontes, tá certo? Sendo que amanhã é 17 horas, o culto começa às 17 até às 19h30, tá bom? Pai, receba nossa gratidão nesta noite, Senhor. Obrigado por este dia tão especial nas nossas vidas. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o grande amor de Deus, o nosso Pai, que as ricas e divinas consolações do Espírito de Deus repouse sobre cada um de nós, hoje e sempre. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus, em nome de Jesus.